vai ter que correr. Tem muitos! Eu te cubro, vai logo! Por aqui! Por aqui! Merda! Espera! Por aqui, bora! Você tá bem? De que buraco esses bichos saíram? Tanto faz. A questão é pra onde a gente vai. Acho melhor sair pelos cômodos. Dá pra correr até a cabana. Eu não tenho outro plano. Temos que avisar todo mundo. Voltar com uma equipe de extermínio. Vigia as janelas. Puta merda! Estão por todo mundo! Por essa porta, vamos! Rápido! Ele é o Joe. Qual o seu nome? Abby. Abby, você tá bem? Tô. A porta não vai aguentar. Temos que voltar. Vão nos alcançar antes de chegarmos em Jackson. Temos que bloquear a porta. Tommy, não dá pra ficar aqui. Os cavalos não vão aguentar chegar lá. Meus amigos estão numa mansão ao norte. Tem cercas, o terreno tá todo protegido. É a casa dos Baldwin. Pode dar certo. Beleza. Eu cuido da porta. Beleza, você vem comigo. Vem. Vem!